Olá a todos os amigos e clientes Max Motos. Yamaha YZ25 Phaser 2019, modelo 20, com apenas 2.782 km rodado. É isso mesmo, estado de zero. Motocicleta já na opção com ABS na roda dianteira e na traseira. Que belíssima Phaser 250. Então você que está procurando uma Phaser 250, é detalhista, achou aqui na Motocicleta. Avenida Doutor Timóteo Penteado, 849, Vila Progresso, Guarulhos. WhatsApp 946602011. Max Motos, a sua motocicleta está aqui. Vem!